arranca lá com essa merda. Ó Zé, arranca lá com essa merda. E agora, vai, vai, let's go! Esta merda é só uma música. Para, arranca, para, arranca. Não precisa estar zangado. Porquê? Porquê borrar assim? You're dead when you listen to you're dead when you cry. You're dead when you feel like you're dead when you run away. Não precisas, pá. Mas vai acabar. Oh, vês, acabou. Isso foi para quê? Para nada. Era só isto.